bom, vambora. Sejam bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. Estamos no Bahrein e meu carro agora é roxo. Ah, por que é roxo, Turco? Porque me ofereceram 200 milhões de libras esterlinas, o que vale basicamente ao PIB do Brasil, para pintar meu carro de roxo, um patrocinador novo. E aí eu falei, ah, por que não, né? Brincadeiras à parte, eu tava achando meu carro meio feio, muito igual a McLaren, por exemplo. Tem uma hora ali que eu nem sabia qual que era qual. Então eu falei, ah, vamos uma cor diferente. Já tem rosa, então vamos pro roxo. Já tem amarelo. O verde eu achei meio esquisito. E aí, falei, ah, vamos pro roxo. Se quiser saber informações específicas ou fazer alterações no carro durante então, uma tá. parada no box, a gente tá... pode me dizer o que quiser pelo rádio. Pressione e segure o botão de rádio para ativar o sistema. Você pode dizer o comando ou escolher manualmente na tela de rádio que vai aparecer no painel multifuncional. Enquanto o rádio estiver ativo, alterne entre os grupos de comando com o botão MFD. Então tá. Vamos lá. Cara, esse cara do rádio é a coisa mais chata de todos os tempos. Estamos no Qualify já do Bahrein, que é a nossa equipe garagem do Turco aqui, tentando mais uma vez passar para o Q2. Vamos para o... lei, regra do parque fechado, então a gente já está com o setup para a corrida. Vamos ver o que acontece. Ah, os caras são de bermuda, que da hora. Tentar fazer uma volta boa logo do começo, pra dar aquela moral. Olha, tentar não cortar caminho. Eu tô até com ritmo ok. Em termos de não fazer muita besteira. Desculpa aí a moto, janela aberta de novo porque o calor continua insuportável. Como eu disse, eu tô até com... Ai, errei. Nossa, viajei aqui. Eu tô num ritmo ok em termos de não fazer besteira, apesar disso aqui. Mas eu tô sem ritmo de corrida, eu tô sem ritmo de classificação. Então, não sei não se eu vou conseguir passar pro Q2, viu? Tentar abrir uma voltinha aqui já. Vamos lá, hein? Espero que seja tudo gravando. Freio um pouquinho depois do 150. Errei um pouquinho, tá bom. Essa parte aqui de pneu macio é uma delícia. Vamos ver. Aranco. Eu realmente fico tenso nessas corridas. Não faz sentido nenhum. Uma P9.
Tô atrás por enquanto. Tem combustível para apenas uma volta. Nossa, tô bem mal dessa vez. É, não vou conseguir melhorar não, tá bom. Olha, até que melhorei no finalzinho, hein? Se não tivesse sido tão mal no começo. Uia! Tá bom. Vamos voltar pra garagem. Garagem. E ver como que anda aqui. Nossa posição. Luiz Hamilton em primeiro. Nossa, tô em décimo. Eu falei que eu tô sem ritmo de corrida. 17º já. Deixar 5 minutos. Vambora. É, preciso melhorar, sei lá, meio segundo. Difícil, hein? Eu falei que eu tô sem ritmo, sem velocidade. Tá muito difícil, cara. Agora é seriedade, hein? Tô atrás. Não! Volta pra garagem rápido! Tensão total! Meu Deus! Ah, não! Ih, meu Deus! Verificações concluídas. Acho que não vai dar tempo! Temos um carro saindo. Ah, que droga! Tô em 17º. Se tem carro saindo, dá tempo ainda. 1 minuto e meio, não dá. Quanto tempo que dá? Qual que é o tempo de volta? Esqueci o tempo de volta. Deve ser maior que isso, né? Perdendo para o Williams, cara. Não vai dar tempo. Dez segundos. Meu mouse despencou no chão.
Ah! Deixa o mouse pra lá, não vou precisar dele agora. 17ª posição. Tá difícil, eu não consegui acompanhar o Williams, cara. Lewis Hamilton em primeiro. Fiquei na frente do Sérgio Sete Câmara, mas... Que diferença faz? Nossa, tá em último, pelo amor de Deus, hein? Tô andando mais que ele, mas grandes, grandes cocôs. Vamos lá. Vamos ver. Depois preciso ver negócio de evolução da equipe, desenvolvimento, essas coisas. Eu não tô... Não prestei muita atenção da última, da corrida da Austrália pra cá. Vamos ver o que acontece. Pelo menos aqui eu sei que não vai chover. Demora. Complicado. Não era bem a posição que queria. Ah, cara, vai. Mas não desanime. Não é o fim. Plantar batata. Cinquenta por cento de corrida, hein? Duro que eu vou ter que largar de pneu macio, né? É. Vamos lá. Mas antes, vamos dar uma olha. Não vou dar uma olhadinha em lugar nenhum. Estamos no grid. Depois da pontuação na corrida passada, vamos tentar manter a boa tendência. Onde que eu vejo? Ah, vamos ver, não vejo. Vambora. Largamos. Tô de pneu médio. Ah, não causei colisão com ninguém, cara. Não tem nem espaço pra mim ali. Ai. Tinha ganhado uma posição. Eu queria fazer mágica ali. Às vezes falta um pouco de inteligência, nem de habilidade, né? Tem um motor, olha. Abrindo um pouquinho o uso de energia.
Vamos lá. Está sendo ativado nesta volta. Beleza. Você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. Abrindo asa. Mais o botão de ultrapassagem. É hora de gastar parte dessa energia. Usando um pouquinho. Coisa linda! Que ultrapassagem bonita, cara! Muito bom! Não vou usar o botão de ultrapassagem agora não, vou esperar um pouquinho. Usar um pouco, né? Fiquei meio para trás ali. Caramba, que tensão, cara. Bom que eu tô com o pneu médio, né? Fazer recuperar bastante energia nessa volta. Vamos indo.
Nossa, difícil passar, cara. Meu Deus. Partezinha que eu vou bem. Tem carro parando nos pits já. Vamos ver quantos. Olha, passei para 12º. 4 carros. Ah! Consegui abrir a asa, que bosta. Meter botão de ultrapassagem agora. Deus. Certo, você está entre os 10 melhores. P8. P6, nossa. Agora ninguém para. Continue pisando fundo. Você está diminuindo a vantagem do carro à frente. Tô nada.
cuidado, a aderência deve começar a cair logo. Ué, vou falar pra ir pros pits então, ué. É a volta mais rápida, minha volta mais rápida pelo menos até agora. Tá bom. Nada de abrir asa ainda. Agora sim. De novo por fora? Estamos chegando na janela de parada. Você vai de pneus duros. Duro? Nossa. Que cocô. Nossa, falta terrível. Agora olha a minha equipe roxa. Pronto, sai agora. Ok. Pelo menos eu não estou tendo problema nos pitstops que nem antes. Fim da estratégia de pitstops. Leve esses pneus até o fim agora. Eu tenho ideia em 20º.
Nossa. Vamos ver, não sei não, viu? Não gostei de ter botado nessa posição não. Nossa diferença com o carro da frente é de 3,0 segundos. 3 segundos? 19ª posição, Jesus. Acho que é o Sérgio na frente. Tem carros nos pits. Vamos ver. O carro de trás está se afastando. Estamos vendo. 16º, 15º. Essa é uma 4ª posição, tá bom. Tá chegando aquela Force India. Fala Force India que é mais legal. Não faz sentido esse carro estar aqui, né? Basicamente o segundo carro do grid hoje. Tá bem desatualizada essa hierarquia. Ó, o Sérgio foi pros pits. Sérgio vai entrar nos boxes. A diferença entre você e o carro à frente é de menos de um segundo. Vamos tentar ultrapassagem na zona do DRS. Ele tá sem asa, hein? Difícil acompanhar, cara. Ui.
tentar ultrapassar agora, hein? Fique de olho nos agora. Pneus. Atenção nos pneus. Décima posição. Zona de pontuação. Usar só a asa agora. Vamos usar um pouquinho de combustível. Fiquei para trás. Que difícil. A diferença de tempo para o carro da frente é de 1,6 segundos. Mal. Usar um pouquinho de energia. Ok, dei uma volta inteira economizando combustível. Estou com 0,3 de excesso. P7, caramba! Caramba, tô suando as costas aqui. A diferença tá uma treta. Com o carro da frente é de 1,8
200 segundos. Ih, o Russell tá fora. Informações sobre o Russell está abandonando a corrida. Finalmente a Red Bull passou ali. Tá vendo bem essa curva. Primeira amarela. Acho que era o Russell ali. Meu Deus! Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 27,3 segundos. Pelo menos ninguém vai poder falar que eu comprei a vaga na equipe. Tô me metendo quase 30 segundos. Tá agora, hein? Tentar me aproximar agora. Uma Alpha Tauri ali na frente, né? Não faz sentido nenhum estar nessa posição também. Agora sim, hein? Peguei o vácuo, tô a menos de um segundo. Uma boa hora para errar. Meu Deus. De novo. Outra chance. Não vou usar nada de push to pass aqui agora. Agora. Ah, nossa, não vai, cara. Errei demais.
saco, tem uma Red Bull na minha cola. Meu Deus, que difícil. A condição dos pneus ainda está boa. Nossa, porque assim, eu preciso passar ainda porque essa Red Bull vai me passar. Então eu tô lutando basicamente pelo P7 aqui. Sem asa, sem nada agora, hein? Tem combustível para cerca de 5 voltas. Não vai dar pra segurar, não. Nem quero tentar segurar. P6, ele vai abrir a asa e vai passar, mas eu não vou lutar, não, porque não vale a pena. É inevitável isso aí. Tem como? Ok, perdemos a posição. Concentra. Ainda que eu achei que ele tava com pneu macio. Já abre mais de um segundo, impressionante. Ah, Deus. Vocês perceberam o que eu fiz agora?
Eu relei no meu nariz no display da câmera pra ver se ela tava funcionando agora. Que é multitarefa, cara. Tá funcionando, porque aqui ela parou de ver que a câmera tá desligada, até assustei. Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Tô abrindo. Tô em sétimo, posição estável. Tem combustível para cerca de 3 voltas. Ok, tamo bem. Tenho combustível de sobra. A pista está liberada, bandeira verde. Eu sei que é bandeira verde, meu amigo. 2 voltas para o final, hein? O Ocon abandonou? Será que ele estava atrás de mim? Acho que sim, né? Por isso que ele falou bandeira verde. Ai. Errei. Cuidado que vem carro rápido ali atrás. Ultrapassagem e queimar parte dessa energia. Vou usar um pouquinho. Nossa, eu fico desgastado, cara. Meu Deus. Nossa. Terrível. Restam 2 voltas de combustível. 2 voltas de combustível. Tem alguém muito rápido atrás de mim, eu tô vacilando aqui. Nossa. Certo, a diferença à frente é de 6,1 segundo. Acho que vai ser a última volta agora.
esta é sua última volta. Última volta. Última volta da corrida. A diferença entre você e o carro da frente é de 6 segundos. Cara, o que você tá falando, velho? Cala a boca. Nossa, o Leclerc já ganhou. Usar botão de ultrapassagem até o final agora. Fiz a volta mais rápida na última volta ainda. Nos vemos no parque fechado. Nossa senhora. Mais uma vez o piloto do dia, Diego Turco. A minha cachorrinha levantou ali. Daqui a pouco ela começa a chorar. Depois da vitória magnífica aqui em Saki. E com razão. Foi um Nossa. Fantástico esforço de toda a equipe. Muito bom, e aqui cara. Aqui está uma equipe que não é estranha ao pódio, tomando seu lugar no topo mais uma Leclerc, vez. Leclerc, tá errado. Tá errado demais essas performances aí. Uma vitória incrível para Ferrari. Faz sentido nenhum. Você que fez isso aí não me interessa. Vamos ver o desse resultado na classificação dos pilotos. Charles Leclerc, que lidera o campeonato atualmente, leva a sua liderança ainda mais à frente com esse resultado. Ah, tá em sétimo, então, cara. Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Pra mim, é Máquina Mortífera. Máquina Mortífera. Veja como ele terminou a corrida em relação à largada. Não é fácil ganhar tantas posições assim na Fórmula 1. Foi um belo esforço. O Sérgio Sete Câmara conseguiu ficar em 21º. Continua aumentando a diferença no Temos 36 pontos nos construtores. Um bom fim de semana fez a AlphaTauri avançar na tabela. Bom, Anthony. Sou a quarta equipe. Mais um fim de semana fantástico. Tá parecendo a Stewart de 99 com o Rubinho e o Johnny Herbert, eu acho. Johnny Herbert, chefe. Era uma equipe pequena, não era estreante que nessa aqui, já estava no terceiro ano, mas eles acharam um carro redondinho com um motor Ford limpo, que era bem pequeno na época, o motor Ford, muito compacto, conseguia colocar o centro de gravidade bem baixo, um carro equilibradíssimo, e estava lá, sempre beliscando nos pontos. Eu acho que marcava só até o sexto na época, então era bem mais difícil ali marcar 14, 30 pontos, que nem eu estou marcando aqui agora, mas eles estavam ali sempre beliscando, chegou a ser, e foi um ano legal, que tinha a Ferrari e a McLaren brigando ali, mas depois tinha Jordan, Benetton e a Stewart, cresceu bastante. Foi um ano bem legal do Rubinho na Fórmula 1 e da Fórmula 1 em geral. No mais, senhores, mais uma vez obrigado pela audiência, por ter assistido o vídeo até o final. Tô gostando bastante, tá difícil pra caramba, eu tô transpirando aqui, eu fico tenso, não consigo nem falar direito nas corridas. O clima é totalmente diferente das coisas que eu gravo geralmente sem ser o F1 aqui, e não faz sentido nenhum, porque é o jogo menos simulador que eu jogo aqui no canal, mas o thrill da competição, a adrenalina da competição tá bem legal. No mais, de novo, mais uma vez, obrigado por ter assistido o vídeo até o final, deixa like, comenta, compartilha, a gente se vê muito em breve em mais um vídeo aqui na garagem do Turco. Falou, pessoal, tchau, tchau.